Olá meninas, hoje vamos fazer uma receitinha de panqueca low carb maravilhosa. Gente, além de linda, é muito boa mesmo, pode confiar. Para você que tá de dieta, quer manter a saúde ou é diabético, perfeito. Vamos lá anotar a receita? Duas claras de ovos. Você vai ter que mexer bem essa clara, tá bom? Eu tava sozinha aqui filmando, então não deu para eu mexer aqui no vídeo, mas mexe bem e começa a adicionar os outros ingredientes. Como uma colher de sopa de adoçante. Eu usei eritritol, mas você pode usar o outro que você tiver aí na sua casa, tá? Depois, uma colher de sopa de chia, que retarda o aumento da glicemia no sangue. Uma colher de sopa de farinha de amêndoas. E canela em pó, que é uma delícia, vai dar todo um sabor aí pra sua panqueca, tá? Depois disso, você vai mexer tudo bem direitinho, bem rápido, não precisa demorar muito. Pega uma frigideira, dá montada com manteiga ou óleo de coco, coloca no fogo e despeje a massa. É um processo muito rápido. Olha, dá uma ajeitadinha aí e começa a observar ao redor dessa massa. Quando ela começar a ficar com as bordas mais secas, aí você começa a testar com a espátula para ver se já pode dar aquela virada, né? Mas agora eu quero te convidar a você a se inscrever aqui no nosso canal. E se você gostou dessa dica, dá um like aqui no vídeo para dar uma forcinha pra gente continuar com esse trabalho, tá bom? Olha só, eu já tô começando a testar para ver se dá para virar, né? E deu certo. Olha só, nem quebrou nem nada, porque às vezes eu tenho azar nisso. Pronto. Agora eu já arrumei meu prato, coloquei uma geleia de morango caseira que eu fiz em casa com 10 morangos, uma colher de adoçante, meia xícara de água na panela. E já até deixa cozinhar até virar essa consistência maravilhosa. Gente, é uma combinação perfeita para você incluir no seu cardápio. Eu espero que você tenha gostado. Um beijo!